Zorg vor Pforten in. You're outside the wire. Get kinetic. What? You see the marker, caralho. Package available for tasking. Oh my god. See UAV sky. Não é possível. Fiz muito marker de burst. É claro, agora consigo sair do spawn, é uma merda. Ugh. Fucking spawns, mano. Mano, 33 hardcore free for all com pistolas só. Estás a gozar comigo? Ai puto, uau, o best play foi com esta merda. Incrível. Acho que até fiz um relentless lá para o meio, qualquer coisa. Incrível.